debaixo de sete. Neste sábado, dia 12, no ITC, Show Amigos, em prol de Van Tecladista, com vários artistas da terra. Juada Bahia, Musical Delira, Banda Leva, Gilbertinho Cantor Apaixonado, Banda Chaveco, Moleca Danada, Amarildo Carvalho, Mazinho Sanfoneiro, Moisés Serafim, Airana Fagundes e muitos outros. Adquira seu ingresso por apenas R$10 na portaria do clube e colabore com o nosso amigo Van dos Teclados. Sábado, dia 12, a partir das 18 horas no ITC. Venha, participe conosco do Show Amigos.